The talk show. Welcome Bombini back. Na DY show no sekinanku nevita mazes. Meu nome é Nevita Mazes, sou um empresário, sou um business consultant e me dedico-me mesmo a opinar os projetos que podem trazer cambios na nossa comunidade. Bom, basicamente, eu perdi meu trabalho, ando dor de perder meu trabalho, vou saber que eu quero sobreviver, então eu dou esse a começar a trazer para mim mesmo. Com nem mais que Kiko passa, sempre vou sobressalir. Quote de Seth Godin que sempre me gusta, tá? Tabisa, when the small thinks big, that's the new big. Daniel Young, the talk show.